Meus amores, tudo bem com vocês, galerinha linda do meu coração? Esse segundo ano da NASA, top das galáxias, os melhores do mundo, são vocês, esse segundo ano da Mediação Tecnológica de Rondônia. Eu tenho um carinho e um amor tão grande por vocês, vocês nem imaginam. Mesmo sem conhecer alguns rostinhos, uns eu conheço, mas a maioria eu ainda não conheço pessoalmente. Mas eu ia ter um prazer tão grande em conhecê-los, vocês não fazem ideia. E sem perder muito tempo e sem perder a voz também, né, professora? Simbora para a aula de hoje. As habilidades da aula de hoje são as seguintes: perceber tanto o dinamismo linguístico que sofrem Influência dos processos socioculturais e os influencia em línguas e culturas distintas. Respeitar e preservar as manifestações da linguagem utilizadas por diferentes grupos sociais em suas esferas de socialização. Usufruir do patrimônio nacional e internacional com as suas diferentes visões de mundo e construir categorias de diferenciação, apreciação e criação. Na aula de hoje vamos voltar a falar de gramática. Vamos lá de novo para os verbos. Na verdade, não tem verbo, não, galera. Hoje a gente vai falar só de, sobre pronome. A gente vai falar sobre os pronomes indefinidos e os possessivos. E assim como a gente tem lá no, nos artigos o, o uso do lo, que confunde muito, nós também temos. O uso do muido e do muito também que confunde muitos brasileiros e a partir de hoje vocês não vão mais confundir. Os artistas latinos que nós vamos conhecer hoje é o Pablo Picasso e as curiosidades culturais, musicais e gastronômicas, gastronômica será de Porto Rico. Então, vocês vamos olhar, meus amores. Os pronomes indefinidos. Que que são esses pronomes indefinidos? Os pronomes indefinidos em espanhol, eles vão se referir à terceira pessoa do discurso. Terceira pessoa do discurso. Com certo grau de indeterminação e imprecisão. Trazem em si uma noção quantitativa, mesmo que indeterminada, tanto das pessoas quanto dos objetos. Em, é, a terceira pessoa do discurso são vocês. Em espanhol. A maioria desses pronomes podem assumir também a função de adjetivos e de advérbios. Os pronomes indefinidos dividem-se em duas categorias: variáveis, que vão sofrer flexão de gênero e número, e os variáveis que não sofrem flexão. Quem são esses pronomes indefinidos? Nós temos eu, primeira pessoa do discurso, tu, segunda pessoa do discurso, e. Eles, alguém, alguns, são as terceiras pessoas, a terceira pessoa do discurso. Nós temos eles, variáveis, quem são as variáveis? Alguns, alguma, alguns, algumas. Ninguno, ninguna, ningunos, ningunas. Demasiado, demasiada, demasiados, demasiadas. Mucho, mucha, muchos, muchas. Pouco, pouca, poucos, poucas, todo, toda. Não vou falar o plural, não. Vocês já sabem que todos eles têm um Szinho, então tem o um plural. Tanto e tanta, outro e outra, uno e una, vários e várias, bastante e bastantes. Temos também qualquer, quaisquiera, quem e quienes quiera. Esses são os variáveis, ou seja, eles têm mais de uma forma de falar. Vai concordar com o gênero e número do substantivo. E os invariáveis são aqueles que não têm variação. Alguém, nadie, algo, nada, demais, cada. Alguém, ninguém, é algo, nada, demais, cada. Os pronomes indefinidos variáveis, então eu trouxe eles aqui especificando cada um deles para vocês conseguirem identificá-los. Alguno e ninguno. Os pronomes indefinidos variáveis, alguno e ninguno, eles vão sofrer uma apócope também, é, que é a supressão de um ou mais fonemas final de uma palavra. Quando é que ele vai sofrer essa apócope? Quando ele vem diante de um substantivo masculino singular, aí transformando-se o ninguno em nenhum e o alguno em algum. Então, quando for é, um substantivo masculino singular, ele vai sofrer a apócope. Olha só no meu exemplo: não é conseguido comprar-lhe regalo, não conseguir comprar -te nenhum presente. Me derraram algum mensaje. Então, el regalo, el regalo, el mensaje. Por isso que nós usamos a apócope, algum e nenhum. Demasiado e demasiada. Significa em excesso. Quando eu uso demasiado e demasiada, ele tem uma diferença entre muito e demasiado. Esse demasiado... É uma palavra muito usual em espanhol, em diversas ocasiões. E ela, quando a gente vai falar em português, a gente traduz por muito. Mas, em espanhol, eles não usam substituindo demasiado por mucho. O demasiado é porque tem muito mesmo, é muito mais do que o muito, é um excesso, é demais. E neste mundo, há pouca comida e demasiadas bocas que alimentar. Neste mundo tem pouca comida e muitíssimas bocas para se alimentar. Uno e una. Ah, de acordo com a Real Academia Espanhola, o uno e una, é, ele é também usado como pronome indefinido variável. Ele vai ser empregado genericamente para referir-se a qualquer indivíduo, Expressando vivências, sentimentos e emoções que seriam extendíveis a qualquer outra pessoa. As melhores traduções na língua portuguesa seriam a gente, é, usado de maneira genérica, ou alguém. Uno nunca sabe que surpresas lhe reservam o futuro. Então, alguém ou ninguém ou as pessoas nunca sabem que surpresas lhe reservam o futuro. Então, esse uno... Ele seria neste sentido, não no sentido de quantidade, tá? É no sentido genérico, falando de um indivíduo. Qualquer e qualesqueira. Vai ser usada diante de substantivo masculino ou feminino, sofrendo apócope e transformando-se em qualquer. Então. Ela, o pronome indefinido, ele é cualquiera ou quaisqueira. Mas ele sofre apocope sempre que ele tiver antes do masculino e feminino. Eu posso usar dessa maneira ou como qualquer. Qualquer persona pode matricular-se em ele curso. Quisiera conocer qualquer país de América Central. Bastante pode significar suficiente ou muito. Tardou bastante em llegar já tenho bastantes problemas para resolver muito muito parecido com o nosso português né quem esqueira e quem esqueira quem queira e quem esqueira é equivalente a quem quer que ou seja quem for a forma plural quem esqueira é mais usada em textos literários é muito pouco usada essa, essa palavra mas é quem quer que seja, então quem queira, quem quer que seja é a tradução para esse nosso quem é queira. Saberei quem se o meu baço, quem é que seja. Eu saberei quem quebrou o meu copo. Seja lá quem for que seja. Oh, quem é queira. Seja quem for. Seja quem for que seja. Tudo, tudo, na verdade, todo, todo, toda. Pode ser traduzido em português como todo quando sofre flexão ou tudo em sua forma neutra. Vocês viram que eu já fui na verdade traduzindo, né? Porque normalmente o todo ele vai se referir a tudo. Poucas vezes é para todo mesmo que é igual na nossa língua portuguesa. Então, todas minhas amigas estavam na festa. Todas minhas amigas estavam na festa. Quero saber de todo. Quero saber de tudo. Então você só vai saber a diferença de um para o outro através do contexto. Nadie e nada. Nadie é totalmente diferente de nada. Porque Nadie significa ninguém e nada é nada mesmo. Então, Nadie não é nada, viu? É um falso cognato, as pessoas acabam confundindo, mas Nadie é ninguém. Não há nadie em casa não há ninguém em casa não tradução não seria não há nada em casa e é não há ninguém não há nadie em casa nada é para sempre nada é para sempre cada também é considerado um pronome indefinido quando ele está depois de um numeral cardinal ou da preposição de. Todas as vezes que ele vem depois de um numeral ou de uma preposição de, aí sim ele é um pronome indefinido. Esses são os doces que quero, comprale, comprame um de cada. Então esse cada é um pronome indefinido. Os pronomes possessivos, galera, ali o nome já diz tudo, né? Continuando falando de pronome, vamos falar dos possessivos. Os possessivos eles, claro, que eles vão indicar um valor de quê? De posse. Indicam a quem pertence uma determinada coisa ou objeto. Cada pronome possessivo, ele tem a relação direta com o pronome pessoal do sujeito. Por quê? A posse, ela pode ser indicada pela pessoa que fala ou fazer referência a quem se fala. Então, por que que ele fala que ela é uma relação é, direta com o sujeito? Porque eu vou falar do objeto que eu possuo o que você possui, ou que alguém possui. Então, eu estou falando é, daquele possessivo para alguém, ou de alguém. Diferente do português, no espanhol existem duas formas diferentes de usar o possessivo. É, uma que funciona como determinante átono e tônico, que vai vir antes de substantivo, também conhecido como pronombre adjetivo. E uma segunda forma, onde os pronomes possessivos vão se encontrar depois do substantivo. Ou ainda substituindo uma oração, ou sintagma nominal. Fazendo aquela relação de. É, a, locução. Quase que não sai. Locução que é substituir uma oração ou um trecho para evitar que você fique repetindo. No geral, os pronomes possessivos são esses: mi, mis, tu, tus, su, sus, nuestro, nuestra, nuestros, nuestras, vuestro, vuestra, vuestros, vuestras e sui, sus de novo. É, aqui você pode ver claramente, ele sempre está se referindo ao pronome pessoal, ao pronome é reto, ao sujeito da frase. O pro jo, eu vou usar o mi ou mis. Pro tu eu vou usar tu. Sem acento, isso aqui vai diferenciar, então o tu com acento é pronome pessoal, tu sem acento, pronome possessivo. Tus, para o ele, ele, a ustedes e ele, a eles, eles, ustedes, eu uso su e o sus, no, no, nos dois casos para a terceira pessoa, tanto do singular quanto do plural. Para nós outros e nos outras, noestro, noestras, nuestras e para vos outros, vuestro, vuestra, vuestros, vuestras. Vamos ver quando ele vem antes do substantivo, ou seja, a tabela com os pronomes possessivos átomos. Quando ele vem antes do substantivo, eu vou utilizar é, o meu artigo na frente. Yo, para o Jo, eu falo el mio, la mia e a sua, o seu plural. Para o Tu, el tuyo, la Túlia e os seus plurais. Para o EL, el tuyo, el SUJO. La suja e os seus plurais. Para nós, outros, el nuestro, la nuestra e os seus plurais. Para o vuestro, el vuestro, la vuestra e os seus plurais. E o e de os tedes, repete de novo, igualzinho aqui, ó. Terceira pessoa, tanto singular quanto plural. El sujo, la suja e seus plurais. Isso quando vir antes de substantivo. Por exemplo. Los suyos são muy bonitos. Estos peritos são míos. El tuyo es más raro. Aquellos politos são los nuestros. Já quando ele vem depois do nome, depois do substantivo, ou quando ele vem substituir uma oração, eu não uso o artigo na frente. Eu uso só mio, mia, mios, minhas, tuyo, tuya. Tujos, tujas, sujos, suyas sujas, nuestro, nuestras, vuestro, vuestras, sujos, suyas Cierto? Mario é um grande amigo meu. Olha aqui o meu nome. Vem depois dele. minha classe de, de, de automóvel é oi Quando tens latúdia Olha aqui. tuya o que? A tua aula de automóvel. Então, quando que você vai ter a tua? Para evitar que eu repita, eu substituí por tua. Estes sapatos são meus e aqueles são suíos. Olha aí os suíos. Esses sapatos são meus e aqueles sapatos são os seus. Esta moto é a minha. Latúdia, ou seja, a tua moto está no jardim. Então, você conseguiu identificar a diferença de um para o outro? Aí a gente vem agora com outro que a gente precisa prestar muita atenção. Outro uso. Assim como você precisou prestar bastante o... Oh, oh, lá no no nosso é, artigo, ou oh, perdão, isso, nosso artigo neutro, você também tem que prestar bastante atenção aqui no uso do MUI e do MUCHO. Por quê? Porque... Por nós brasileiros nós vamos fazer confusão sempre? Por que, professora, que a gente faz confusão? Porque os dois significam a mesma coisa na tradução, muito. Só que, porém, contudo, todavia, entretanto, existem usos específicos para cada um. Olha só, te quiero mucho. La escuela es muy lejos de aquí. Eu te amo muito. A escola é muito longe daqui. Foi muito do mesmo jeito. Só que o uso foi diferente. Então vamos ver como é que a gente vai usar cada um. Primeiro, o muim ele é invariável. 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 Por que, que ele é invariável? Ele não vai variar de gênero e nem número. Ele é apenas ruim. Mesmo diante de. É, masculino, feminino, singular, plural, ele sempre vai ser mui. Muito parecido com o lo, que não vai variar, tá? Então, ele, vamos dizer que o mui seria um neutro, tá? Ele vai ser usado nos dois. E quando é que eu vou usar o mui, professora? Somente nesses três usos. Antes de adjetivos, antes de advérbios, e aí, por ser antes de advérbios, também antes de locuções adverbiais, que são aquelas junções de locuções Pra, pra, de advérbios para indicar uma ação apenas, e o, claro que o muy, ele já é um advérbio, né? Ele é um advérbio de intensidade, e ele vai ser usado nesses três casos. Olha os nossos exemplos. Juana está muito contenta. Contente é um adjetivo. Então, antes do adjetivo eu uso muito. Julio camina muito rápido. Rápido é um. Adverbio. Então, eu uso também o muy na frente. Tu, hermano, habla inglês muy bien. Muy bien são duas palavras juntas. Muito bem é uma locução adverbial. Para dizer que ele fala muito bem, né? Então, muito bem é um significante. Já o mucho, galera, ele vai ser utilizado, ele já é... O múltiplo ele é variável, variável. Dependendo do seu uso, ele pode variar de gênero e número. Ele é um adjetivo determinativo quantificador. Ele vai ser usado antes de substantivo e depois de verbo. Quando ele vem antes de substantivo, eu vou variar. Então ele vai ser muito, muita muchos e muitas. Nesse caso, quando eu uso antes de adjetivo. Só que se ele vir depois de verbo, aí ele não vai variar. Ele sempre vai ser mucho apenas, tá bom? Aqui eu tenho exemplos depois de verbos. Julio trabaja mucho. Adje, LHOBIO mucho. Has crecido mucho. Desde a última vez que te vi. Então você observou que todos eles o muito ele é no singular e masculino. É muito, muito e muito, Porque veio depois do verbo. Já nesse outro caso aqui, nesses outros exemplos, é quando ele vem variar de gênero e número. Por quê? Porque ele vai vir antes do substantivo. E por ele vir antes do substantivo, ele precisa concordar com o nome a qual ele se refere. Tengo muchas personas en la plaza. Ou hay muchas personas en la plaza. Então está se referindo a pessoas. Pessoas está no plural, então é muchas. Tengo muchos livros. Também está se referindo ao substantivo livro que está no plural. Mucha gente não creia en nuestra relación. Então, gente está no singular e é feminino. E neste rio há muitos peixes. Então, neste rio há muitos peixes. Mas, galera, como em toda regra, como toda regra, existem sempre exceções, com o uso do mui e do múcio também não vai ser diferente. Existem exceções também. Eu falei para vocês que nós usamos o mui antes de adjetivos, advérbios e locuções adverbiais. Só que existem Quatro adjetivos e quatro advérbios que eles não vão ser usados o MUI, e sim o muito. Nesse caso, só desses quatro adjetivos e desses quatro advérbios que nós podemos admitir o uso do muito, tá bom? Quais são os quatro advérbios antes, depois, mais e menos? Então não vai ser muito antes, muito depois, muito mais e muito menos. Vai ser muito antes. Muito depois, muito mais, muito menos. E dos quatro adjetivos maior, menor, melhor e pior, vai ser muito maior, muito menor, muito melhor e muito pior. Exemplo: Los candidatos llegaron mucho antes de la hora. Llegaremos mucho después de ti. La película es mucho mejor de lo que pensamos. Ai professora, mas muito melhor, muito maior, muito menor, não é feio falar em português, não é que é feio, não é um uso correto, não é o um uso da linguagem culta, é um uso coloquial, mas em espanhol ele é usado sim e é e faz parte da linguagem formal também. Beleza? Tranquilinhos até aí? Tá tudo tranquilo, já vimos os pronomes, os indefinidos. Os possessivos e vimos aí a diferença do muito e do múltiplo. Não admito mais que vocês confundam o mui e o múltiplo, tá? Então não falem, não façam uso incorreto desse, desses nossos adjetivos e advérbios, porque o mui é um advérbio de intensidade e o múltiplo, um adjetivo quantificativo, beleza? E agora vamos ver um pouquinho sobre esse cara top das galáxias que muita gente nem sabia que ele era espanhol, mas vamos falar do Pablo Picasso. Então vamos ver nosso slide. O Picasso, ele nasceu em 1881 e faleceu em 1973. Ele foi um pintor espanhol, ele pintou as suas obras mais é, conhecidas né? e as suas obras-primas. É, A Pomba da Paz, Guernica, Los Demoiselles de, de Vignon, que são las, as Madames da Vinha. São algumas das suas obras mais importantes. Foi um dos criadores do cubismo, então você pode ver claramente o uso do cubismo nas obras do Picasso um dos mais destacados movimentos da arte do século XX. Então, ao cubismo, o cubismo ele fez ali parte dessa arte do século XX. É uma arte toda trabalhada. É uma arte que através de é, formas geométricas se forma imagens, se forma é, paisagens. Então, o Picasso ele foi o precursor, precursor desta arte, o cubismo. O nome dele é Pablo Ruiz e Picasso. Pablo Ruiz e Picasso nasceu em Málaga, na Espanha, no dia 25 de outubro de 1881. Ele era filho de José Ruiz Basco, que era um professor de história da arte e desenho, e apaixonado por pintura, e de Maria Picasso e Lopes. A influência que o seu pai teve na vida do Picasso foi imensa, porque o pai dele já era apaixonado por desenho, por pintura e ele influenciou é, diretamente o Picasso desde pequeno para trabalhar é, pintando, né? Eu gosto muito do, dessa imagem dele porque já é um senhor ali de idade, mas ele traz ali uma vivência em sua face, uma trajetória que, se você estudar mais a fundo a história do Pablo Picasso, você vai ver que ele tem uma trajetória muito bacana. No, no ano de 1897, ele foi aceito na Real Academia de Belas Artes em São Fernando, em Madrid, mas logo que ele foi aceito, ele rejeitou as formas tradicionais da escola e voltou para Barcelona. Porque dentro da Real Academia tinha que seguir regras. Regras daquela pintura é, certinha, corretinha, tradicional. Não podia fugir da caixinha. E vocês vão ver através das imagens de Pablo Picasso que ele foge totalmente da caixinha. Olha aqui as vendedoras de flores. As vendedoras de flores é uma obra do Pablo Picasso através do pontilismo nem tá ali é, no cubismo tá tá no pontilismo através de vários pontinhos de várias gotinhas é, de pintura que é, influenciaram que, que formaram essas vendedoras de flores. O velho guitarrista aqui no velho guitarrista a gente já começa a perceber é, que são na verdade são pinturas mais recentes as mais recentes dele né? 1901, a gente consegue perceber ali os detalhes, já a influência do cubismo aos poucos dentro desse, é, dessa imagem. No Moço com Cachimbo e a família dos saltimbancos, também a gente consegue perceber ali a, a pintura tradicional em que ele era envolvido. E também a gente já consegue ver alguns traços do cubismo, porque através das roupas você consegue ver alguns formatos, os triângulos, né? Todos esses detalhes. Ele já estava começando a ser influenciado pelo cubismo. E aí quando chega em 1907 com as mademoiselles, ele já é, já leva, na verdade esse cubismo assim ao pé da letra e você consegue perceber todos os, as, os formatos dos corpos das mulheres de todos os detalhes tudo voltado às, às formas geométricas triângulos círculos retângulos tudo dentro da obra do Pablo Picasso o Pablo Picasso ele é um pintor assim que foi extremamente falado extremamente conhecido muito viajado, com muita. É, ele fez também um autorretrato dele, é bacana. Se você puder é, observar, se você puder pesquisar, pesquisem mais imagens do Pablo Picasso, vocês vão gostar. São imagens super bacanas, são imagens super importantes da vida do Pablo Picasso. Agora, galera, é aquele momentinho super top que a gente vai fazer a nossa super viagem. Então, sem mais delongas, Roda a vinheta e vamos viajar! em Porto Rico, galera, vocês viram aí? Porto Rico, é, quando você vai olhar quem é o presidente de Porto Rico, vocês observaram isso na vinheta? Sim ou não? Observaram? Quem é o presidente de Porto Rico? É o Joe Biden. Como assim, professora? Joe Biden não é o presidente dos Estados Unidos? É o presidente dos Estados Unidos. Como assim? Então, por que, que ele está em Porto Rico também? Vamos descobrir com as curiosidades de Porto Rico. Vamos lá para o nosso slide. Aqui a bandeira de Porto Rico, linda, maravilhosa. Porto Rico, ele tem esse formato aqui, tá galera? Quase que um, um, uma bandeira mesmo, né? quase um quadradão. Porto Rico, a cultura de Porto Rico é o resultado de um grande número de influência dos povos indígenas nativos e da imigração estrangeira tanto no passado quanto no presente. As manifestações culturais contemporâneas de, dos portorriquenos demonstram a riqueza da história da ilha e ajudam a criar uma identidade do país, que advém da fusão de diversas culturas: dos taínos, que são os índios nativos, dos espanhóis, dos africanos, outros europeus, os áticos, os árabes e, claro, e evidentemente, dos norte-americanos. A co-associação com os Estados Unidos alterou sua forma direta o comportamento civil do porto-riquenho, inclusive culturalmente. A aparente luxuosa estrutura e vida litorânea que é cultivada nos Estados Unidos marca o, o atual comportamento do povo desta ilha, se assemelhando inclusive pelas grava agravações das desigualdades sociais. Apesar de, da americanização... O povo porto-riquenho carrega sua cultura original, como o catolicismo e os costumes de cuyo indígena. Olha o que eu tenho para falar de curiosidade para vocês de Porto Rico. Porto Rico ele é um país independente. Ele é um país latino. Só que ele é vizinho dos Estados Unidos. Porto Rico ele ao mesmo tempo que é independente ele depende presidencialmente dos Estados Unidos. Ele é quase que como um, um outro estado dos Estados Unidos. Houve algumas petições, algumas é, votações exigindo que Porto Rico passasse a ser um estado dos Estados Unidos e outras pessoas pedindo a total independência para que ele passasse a ter um próprio presidente, um presidente dele mesmo ali de Porto Rico. Mas ainda é uma discussão que vai durar bastante tempo. E hoje, apesar de os Estados Unidos comandarem presidencialmente Porto Rico, os porto-riquenhos não votam nas eleições dos Estados Unidos. Os Estados Unidos influenciam totalmente na, na vida, na cultura, na economia dos porto-riquenhos, mas os porto-riquenhos não podem interferir em nada em, é, nos Estados Unidos. É uma curiosidade assim, bem. Importante, né? E bem justa também. Mas vamos ver sobre música nos Em Porto Rico. Eu já ia falar Estados Unidos. Vamos para as músicas. Em Porto Rico, o ritmo e dança são essenciais para descrever o que a energia e a vibração da gente e da história. Elas são a síntese de expressões tradicionais da cultura e do patrimônio da ilha. A bomba é uma das demonstrações mais importantes da herança. É, dos porto-riquenhos é um, um ritmo afro-caribenho tocado por dois ou mais tambores criados com os pés das dançarinas tem também a plena que é frequentemente associada ao Natal entretanto esse gênero é ouvido em toda a ilha durante todo o ano o reggaeton claro que é na ilha é numa ilha é próximo ao mar e o reggaeton ele está muito presente porque é um ritmo ali muito famoso em todo o mundo e ele nasceu e se popularizou em São Juan nos anos 90. E quando a gente vai falar sobre culinária porto-riquenha, a gente não vai poder deixar de falar sobre o arroz com grandules. O arroz, ele é preparado com carne de porco ou se você não tiver carne de porco, com bacon. É quase que uma, um baião, né? Aí ele vai usar ervilha ao invés de, de feijão e temperos. Costuma ser um prato servido em ocasiões muito especiais, como no Natal, acompanhado de outro prato muito apreciado pelos porto riquenhos que é o leitão assado. Ou seja, o leitão assado, o porco assado. Por isso que ele é mais consumido ali na, na época do é, Natal. Temos também os tostones. Os tostones são consumidos tanto como acompanhamento, quanto como, como petisco. Ele é a banana verde em fatia. Uh, frita, e eles vão esmagar essa banana, vão dar porradas na banana verde, vão fatiá-las em pequenos círculos e quase como se fosse um biscoito e vão fritar e depois elas passam, passa ele na frigideira, né, para deixar ela bem crocante, bem fritinha. Os pa o pastelão de amarillo não é uma, um pastel, tá gente, é uma comida salgada, um, é um tipo de lasanha. Onde no lugar da massa de lasanha eles usam a banana frita. Gente, eu já amei esse prato, só de saber que ele tem banana frita. Previamente, em fatias de banana, são passadas na frigideira para dourar por fora e vão intercalando a banana com a carne moída, queijo e depois ele vai gratinar passando um ovo também por cima dentro do forno. E isso, essas são as referências bibliográficas da aula de hoje, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado, que tenham curtido. Ficaram sabendo um pouquinho mais sobre Porto Rico. E é assim, lindo e maravilhoso também, essa parte da costa, essa parte do, do mar, essa parte é, linda e maravilhosa ali da ilha de Porto Rico. Certo, meus amores? Fiquem bem. Um grande abraço para vocês. Desço e hasta pronto!